Vamos agora começar o nosso bate-papo instrutivo, educacional e saudável com o Dr. Túlio Serra, diretor da Clínica Gol, e vamos falar sobre uma coisa que é comum e poucas pessoas atinam para essa realidade. Aliás, vai descobrir quando já está feito o estrago na boca, que é o bruxismo. E eu pergunto, cumprimentando o doutor Túlio, bom dia. Bom dia, Otávio. Satisfação estar falando contigo. O prazer é todo nosso. Vamos explicar para as pessoas o que é bruxismo? Bom, o bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes. De noite? De noite, normalmente, é o rangimento, né? E tem o diurno, que é o apertamento. Quer dizer, as pessoas às vezes fazem gestos de força e estão comprimindo os dentes e nem percebem, né? Normalmente o noturno é um hábito inconsciente, né? E o diurno é semiconsciente. Às vezes você percebe que está apertando, às vezes não. Qual é o estrago que isso... Aliás, você, dona de casa, que já percebeu seu filho rangendo dentes, ou seu marido, e vice-versa, que às vezes a mulher reclama e fala assim, pô, você ronca a beça, né? Ou você ranja os dentes, e às vezes as mulheres não se tocam que elas fazem isso também, né? Esse ranger de dentes que é o bruxismo, então? Porque o contato entre os dentes, né, da arcada superior com a inferior, ela só acontece durante a mastigação e a deglutição. Fora isso, é considerado bruxismo. Fora isso é bruxismo. E às vezes as pessoas, você que está me ouvindo, minha amiga dona de casa, às vezes você sabe que é um barulho, não identifica, e só fala para você faz um barulho esquisito à noite com a boca. E é o bruxismo, né? E muitas vezes, os dentes rangendo. A pessoa está dormindo até num outro quarto mais afastado e consegue ser Dá para ouvir, né? Às vezes é bem alto. Não é? Agora, qual é o estrago que isso causa aos dentes? Bom, são vários tipos de problemas, né, que podem ser causados. O desgaste dos dentes, né? Sensibilidade, cefaleia, que é a famosa dor de cabeça. Provoca dor de cabeça? Provoca. Às vezes a pessoa ela acorda já com aspecto cansada ou com dor de cabeça. Pode ter sido porque ela fez o bruxismo a noite inteira. Entendeu? E pode acontecer também a qualidade do sono também, né? Que fica prejudicada também. Pelo bruxismo? Pelo bruxismo. Agora, o que é que causa o bruxismo? Fora do ranger dos dentes, por que as pessoas têm esse hábito de ranger os dentes à noite? Ou mesmo, como você colocou, durante o dia, elas fazem essa pressão no maxilar? São várias causas, Otávio. Eu vou falar algumas, né? Obstrução das vias aéreas superiores, pode ser genética, né? Uma coisa herdada dos pais. Pode ser uso de drogas, pode ser medicamentos que podem também provocar o início do problema. E alguns fatores neurológicos, né? Como síndrome de Down, mal de Parkinson também pode ocorrer. O estresse, a tensão nervosa pode provocar esse bruxismo? Então, eu ia te falar, o estresse é a principal causa, né? Estresse, ansiedade, hiperatividade, principalmente das crianças. Ou seja, aí de fato o indivíduo, mesmo dormindo, ele não tem o repouso adequado. O sono dele não fica tão profundo, a pessoa não tem a recuperação necessária, né? E você falou que provoca dor de cabeça, mas provoca dor nos dentes também, Túlio? Pode provocar dor de cabeça, dor nos dentes, dor na articulação temporomandibular, né? Nos músculos mastigadores. Quer dizer, então essas pessoas que às vezes acordam acorda com dor de cabeça, ou acorda com dor na mandíbula, e não percebe que está dormindo, pode ter certeza que é bruxismo? A gente tem que investigar, né? Tem que procurar um cirurgião dentista, mas grande chance de estar acontecendo o ranger. Quando o cirurgião dentista ele identifica o bruxismo na hora? É abrir a boca e falar assim, é bruxismo?
Se é o bruxismo de ranger, que é o movimento de lateralidade que o paciente faz, dá para identificar pelo desgaste dos dentes, né? Já o apertamento já é mais difícil. A gente vê mais pelos sintomas que o paciente apresenta, né? Reclama de dor na articulação, dor de cabeça. Agora, estraga os dentes? Estraga, desgasta, né? É uma estrutura, os dentes é uma estrutura do nosso corpo muito mineralizada. Então, imagina a força que a gente faz para desgastar o esmalte dentário. É muita força que a mandíbula está exercendo. Quer dizer, ou seja, o esmalte do dente não sai à toa, né? Não sai à toa. E isso pode durar muito tempo? Ou seja, o bruxismo normalmente começa com que idade? Então, normalmente, a gente tem um bruxismo fisiológico, né? Que é na parte infantil. Pode estar acontecendo, às vezes a criança tem uma hiperatividade, né? Algum fator genético também. Só que quando a criança começa a trocar os dentes, né? Esse problema cessa, entendeu? Mas pode reaparecer na idade adulta. Reaparece? Pode reaparecer. Agora, na criança também pode ser tensão nervosa? Pode ser. Ou seja, a criançada já, desde cedo, já começa com esse problema, né? Como é que se trata isso, doutor Túlio? Então, o tratamento... Aliás, só um instantinho. Tem pergunta, Edson? Otávio, tem sim. Inclusive, são perguntas, acho que vocês até abordaram aí. Aqui a Beth do bairro São Vicente, ela pergunta se crianças podem ter bruxismo. Você acabou de comentar. Então pode. Pode. A partir de... não tem idade, mas... A partir do momento que tem dente, né? Tem pesquisas que comprovam que 70% das crianças... em alguma fase da idade infantil fazem bruxismo. 70%? 70%. Rapaz. Na fase adulta já diminui para 20%. 20%. Outra pergunta, Edson? Outra pergunta é a que você acabou de fazer. A Ellen do bairro Boa Vista, ela pergunta a respeito do tratamento e da prevenção para o bruxismo. Beleza. Então é a pergunta que nós estamos fazendo. Aliás, vocês podem fazer como a Ellen e como a outra ouvinte, que é a Beth do São Vicente. 35 3622 3668 e aproveitar aqui o Dr. Túlio Ou pelo Serra. Facebook também. Ou pelo Facebook aqui do Conexão Itajubá. Tratamento? O tratamento é feito através de uma placa interoclusal, né? Que ela vai, além de proteger os dentes, ela vai promover um relaxamento nos músculos da face, mastigadores, tá? E, normalmente, o tratamento, a pessoa que tem um bruxismo muito acentuado, tem que ser multidisciplinar, ou seja, neurológico, psicólogo, psiquiatra, entendeu? Toda essa equipe tem que estar trabalhando junto com o cirurgião dentista. É desse jeito? Então o bruxismo é uma coisa... Se for muito severo, sim. Então não é uma coisa tão simples assim que a ida simplesmente ao dentista vai resolver. E a gente pode controlar, né? E evitar que ele cause mais males através da placa. Sem a placa, a pessoa pode até perder os dentes, né? É mesmo? O desgaste é tão grande que perde os dentes. É possível uma pessoa passar a vida inteira com bruxismo sem o saber? É possível. A não ser que vá parar no dentista e o dentista fala, você está com bruxismo. Com certeza. Ou se a pessoa, né, procurar alguma ajuda especializada. A pessoa vai sentir dor de cabeça, dor nos dentes, alguma coisa ela vai procurar, né? Olha, eu vou passar uma experiência pessoal. Eu tive bruxismo quando jovem. E só fui descobrir numa das idas que eu interrompi minha ida ao dentista durante um tempo, e numa das idas ele falou, você está com bruxismo. Eu falei assim, mas como é que você está vendo isso? Ele disse, olha, você já decepou a ponta dos caninos, ou seja, o canino acaba ficando reto, né? Ele perde, porque o canino é aquele dente que tem uma pontinha aguda. Ele falou assim, olha, você já limou, essa foi a expressão, já limou os caninos de tanto ranger. Isso é uma das formas de observar o bruxismo?
Com certeza. Né? Então você que está em casa, está aí nos ouvindo, dá uma olhada nos seus caninos. Se o seu canino não tem mais ponta, não foi gasto comendo carne, nem abrindo garrafa de cerveja, como tem uns malucos que fazem, né? Pode ter certeza. Porque o desgaste nos nossos dentes, se a gente parar para contar um tempo, normalmente a gente tem contato, né, dente com dente, cerca de 40 minutos, né, que são as refeições. Certo. Né? Fora isso... Não tem que ter. Não tem que ter. Como é que é essa placa que se coloca no dente? Então, essa placa ela é feita em acrílico, né? E o paciente vai usar ela durante a noite. Só isso? Só isso. E aí, ou seja, adaptou, pronto. Adaptou, a gente faz o ajuste oclusal, claro, né? Para não prejudicar. Ajuste oclusal é como se fosse uma forma, né? A placa encaixa exatamente na dentição da pessoa. Isso. E a mordida, ela fica numa posição, a mandíbula fica numa posição de relaxamento. Por um acaso, é a mesma placa que hoje os esportistas estão usando para praticar os esportes de contato? Que você vê, por exemplo, nos jogos de basquete, agora nas Olimpíadas, tem um monte de jogador que bota aquela placa para fora e depois engole. Tem uns que ainda ficam rodando, faz uma coisa bonita, né, higiênica, fica rodando a placa na boca, exibe para a câmera, né? Alguns goleiros, o goleiro do Cruzeiro usa uma placa dessa azul, o Felipe do Flamengo usa uma placa preto e vermelho. Essa que é a placa de bruxismo? Não, essa placa é uma placa de proteção, tá? Ela especial. Ela é feita normalmente em silicone. Que é a placa do lutador de boxe. Isso. É aquela. Isso mesmo. Existem essas placas à venda até em farmácia. Essa não serve, então? Não serve. Essas placas para desportistas são placas pré-fabricadas, né? Já a placa de bruxismo, né, ela vai ser forjada para encaixar somente na sua boca. Ela é pessoal para a boca da pessoa, não serve para botar em outra. Intransferível, que nem escova de dente, né? Não tem como emprestar. Verdade. Beleza. Tem mais perguntas? Você está com bruxismo? Ontem descobriu que tem bruxismo. Não tenho, não. Então, deixa eu falar. A respeito o doutor Túlio falou a respeito do tratamento e a respeito da prevenção. Sim. Tem jeito? Então, a prevenção é meio difícil, mas a gente pode falar, evitar certos alimentos antes de dormir, tipo café, cigarro, chocolate, né? São alimentos que mexem com os nervos. Com certeza. Chocolate também? Fazer exercícios físicos. Chocolate também? Chocolate tem cafeína. Ô, doutor, não fala uma coisa dessa. Pode comer durante o dia, mas antes de dormir... Minha amiga, você tem que rever, meu amigo, os assaltos à geladeira noturnos. O chocolate está pouco cortado. E procurar hábitos mais saudáveis, né? A gente pode estar prevenindo isso aí. Mas quando é caso de tensão, ou vai no psiquiatra, no psicólogo, ver o que está acontecendo, ou então vai para a placa, né, doutor? Com certeza. As duas coisas seriam ideal. Da placa não tem como fugir, né? Não tem como fugir. Agora, é difícil a adaptação a essa placa? Não é muito difícil. Porque normalmente você vai passar a dormir com um negócio de borracha nos dentes dentro da boca, né? Normalmente essa placa é de acrílico, ela tem que ser dura, né? Ah, é? Porque se a gente consegue desgastar o elemento dentário, imagina se fosse uma placa mais maleável de silicone, por exemplo. Existem casos que tem pacientes com bruxismo severo que chegam até a furar ou quebrar a placa de acrílico, né? Então, normalmente é feita com acrílico, que é um material duro. Perfeito. Tem mais perguntas, Edson Wander? Tem sim aqui. Bruxismo, ele acaba? Tem cura? Ou a pessoa tem que usar a placa pelo resto da vida? Tem cura ou é para a vida inteira? Pode ser que tenha cura. Como assim? A pessoa usa um tempo a placa, né? E depois ela pode experimentar e tirar a placa para ver se melhorou esse quadro, entendeu? De dor de cabeça, dor na mandíbula, etc. Mas normalmente o bruxismo ele é uma doença assim que vai e volta, né? Dependendo da época que a pessoa às vezes, né, tá mais estressada ou não. Isso aí pode ir e voltar. Ok. Edson Wander? Beleza, Michele, beleza? Recomendações finais, doutor Túlio?
hábitos saudáveis, né? E qualquer coisa, sentir alguma dor, né? Com a face cansada ao acordar, né? Dentes desgastados, procure cirurgião dentista que a gente dá as orientações. Se eu for a Gol faz, se eu for a Gol, vocês preparam uma placa de bruxismo? Com certeza. Eu indo a Gol para fazer uma placa de bruxismo, em quanto tempo a placa fica pronta? Normalmente uma semana. Uma semana já tem a já placa. Consegue estar utilizando a placa. Beleza. E onde é que eu encontro a Gol? A Gol fica na Rua Francisco Marcelli, 110, no centro. E quem quiser marcar? Marcar é só ligar lá, 3621-2017. 35-3621-2017. Aí conversa com o Dr. Túlio Serra. Com certeza. Ok, Dr. Túlio, valeu por mais essa. Muito obrigado. Obrigado você, Otávio. Ok, tá aí. Você que tem dor de cabeça e não sabe por que de noite, acorda com dor de cabeça, o motivo pode ser esse. A cura pode ter chegado nesse momento.